Bruninha, quantos vírus a gente encontra aqui na mão? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 vírus, né? E o que é preciso para eliminar os vírus da mão? Temos que fazer o que em casa? Lavar as mãos Lavar com o quê? com sabão. Isso, olha pra cá. E quando sai de casa, que a gente não pode estar lavando, a gente usa o quê? Álcool em gel. Isso, parabéns.